Juliette, resiste! Tens de resistir! Anti-máscara! Eu sou o monarca. Se soubesses quem se esconde atrás da máscara do teu ídolo, ele não teria motivo para te rejeitar, não é verdade? É verdade! Por favor, resiste! Não o ouças! Vou dar-te o poder de ver quem está por detrás de qualquer máscara. Em troca, só quero os miraculos da Ladybug e do Gato Noir. Marinette, beija-me! Desculpa, não devia ter voltado a beijar-te, mas tu não me ouvias. Eu estava a tentar ajudar-te, a tentar salvar-te. Não foi um beijo de amor, foi... Oh, vou de mal a pior. E sendo acomatizada,